o prazo para a entrega da declaração do Imposto de Renda 2019 já está aberto e muitos contribuintes até já enviaram o documento. Mas todo ano tem novidades, tanto que o Conselho Regional de Contabilidade realizou uma atividade para tirar dúvidas sobre mudanças da Receita Federal. Época do ano de muito trabalho e procura pelos escritórios de contabilidade diante da abertura do período de entrega das declarações de imposto de renda. E para auxiliar a categoria, o Conselho Regional de Contabilidade de Goiás recebeu um representante da Receita Federal para tirar dúvidas sobre o sistema. O Conselho de Contabilidade todo ano faz esse convênio com a Receita Federal para trazer o superintendente aqui, que é o responsável pela declaração de imposto de renda em Goiás, para trazer essas mudanças, essas novidades, de uma forma mais analítica para os contadores e para toda a sociedade. O sistema este ano traz duas mudanças importantes que os contribuintes e contadores devem ficar de olho. As principais mudanças da declaração 2019 são a inclusão do CPF de todos os dependentes, independente da idade, recém-nascido tem que ter CPF. Outra mudança importante foi o processamento da declaração. A Receita Federal promete fazer o processamento em 24 horas, então no dia seguinte você já vai saber se você caiu na malha fina ou se tem que fazer a retificadora da declaração. A declaração deve ser entregue até o dia 30 de abril e quem declarar fora do prazo está sujeito a uma multa, que varia de R$ 165 até 20% do valor do imposto.